Pessoal, vejam que nós quase não tivemos trabalho nenhum para fazer isso aqui e já é um login que está funcionando. Claro que tu não vai deixar essa cor aqui, né? Tá ridícula. Você, inclusive, pessoal, pode até dar um F12 aqui, certo? Você pode até vir aqui, ó, tu consegue estar visualizando aqui as cores. Tá vendo aqui background aqui, ó? Né? Você pode até clicar aqui para ver como é que ficaria se você pegasse uma outra cor, né? Aqui nesse caso ele está sendo subscrito por esse cara aqui, ó. Então por isso que tu não consegue mostrar. Então vamos ver aqui, ó, background, né? Esse aqui está subscrevendo, poderia estar testando aqui outras cores e tal. Então realmente é muito interessante esse debug dele aqui, pode estar testando. Claro, se você atualizar a página, você perde todas as suas configurações. Mas eu poderia desmarcar aqui, por exemplo, e aí o que você pegar aqui fica valendo, ó. Tá vendo aqui? E a mesma coisa, pessoal, vale para esses componentes internos aqui. Então, tu pode entrar aqui, né, dentro desse container. Veja aqui o form do login, ó, tá vendo aqui? Aí o form do login, aí já tem aqui, ó, cor yellow, tá vendo aqui? Então, tá vendo? Aí tu pode vir aqui e testar com outra cor, olha só que interessante. Tá? Realmente é muito, muito legal esse recurso dele aqui. Mas, aonde que eu queria chegar? O que eu quero mostrar para vocês? A gente já viu esse cara aqui. Tá funcionando, quase não tivemos nenhum trabalho. Por quê? Porque a gente usou os recursos dele aqui, certo? A gente copiou esse cara aqui e só implementamos uma programação aqui, um CSS no braço, que de vez em quando é muito bom você fazer para que você abra um pouquinho a tua mente, para você ter o controle total da situação, porque às vezes o pessoal não pratica isso aqui, acaba esquecendo, depois não sabe para que serve. Então foi por isso que até eu fiz um pouquinho isso aqui na aula passada, que é para vocês então reforçarem aqui um pouquinho aqui de CSS. E lembrando que tudo isso aqui eu já, nossa, trabalhei demais em todos os meus cursos, então eu não quero me estender nisso daqui, apenas uma palhinha aqui para vocês sentirem o gostinho aqui de mexer um pouquinho manualmente no CSS. Tá certo, pessoal? Até porque nós nem precisamos sofrer nada disso, porque se você vê aqui no Bootstrap, ó, se eu não me engano, acho que é aqui. Na verdade, eu nunca usei esse exemplo aqui dele, tá? Mas aqui, ó, ele tem um exemplo que, inclusive, a gente baixou, né? Você lembra? Ó, veja que tem aqui um exemplo pronto, pessoal. Então, veja que esse aqui está um pouquinho diferente do nosso, ó. Veja que está aqui um pouquinho diferente. Veja que aqui ele tem, aqui não tem aqui o login, o email address do lado aqui. É porque ele usou uma propriedade, é série only, né? Que eu já mostrei para vocês. Daí ele não mostra aqui do lado, tudo mais. Beleza, vamos fazer o seguinte, vamos implementar exatamente esse exemplo aqui. Aí a gente pode baixar o fonte. Você se lembra que a gente já baixou o fonte, né? Que está aqui, ó, já está no nosso computador. Mas eu não quero, eu posso também fazer direto por aqui. Para ser mais rápido, vamos vir aqui, ó, exibir o código fonte. Perceba que aqui ele tem, ó, o container. Só que, claro, tem outros nomes aqui, ó. Esse SR only, tá vendo aqui, ó? Esse cara aqui é que faz com que ele não mostre, então, o label, tá? Beleza? Dá um Ctrl C aqui. E eu vou fazer o seguinte, vamos botar dentro do nosso aplicativo exatamente esse cara aqui, esse cara novo, né? Vamos ver aqui. Vamos ver aqui, Ctrl V, certo? Beleza, tá aqui, então, já ele... Vamos só pegar esse nosso formulário e jogar um pouquinho para dentro aqui. Certo? Beleza, pura. Então, pessoal, olha só que interessante. Se você vier aqui atualizar, perceba que ele ficou normal. Por quê? Porque ele não está reconhecendo aqui, não pegou as configurações do CSS. Por isso ele ficou aqui como o cara do Bootstrap apenas. Ó. Aqui, ó. Beleza? Tá responsivo, tá perfeito. Mas não está com a cara que a gente quer. E ele... Ele tem aqui, eu vejo que ele tem um CSS aqui, ó, sign CSS. Então, se tu clicar, ele abre direto ele, estão vendo aqui, ó? Ele já abre direto ele com todas as configurações. Dá um Ctrl C, vamos vir para cá, vamos colocar dentro desse nosso login aqui, ó, certo? Ctrl S, e vamos agora simplesmente ativar aqui. Vejo que já, pronto, já funcionou, você já tem um login aqui, exatamente com a cara, exatamente igual, então, aquele exemplo, porque na verdade é aquele exemplo, né? A gente só copiou e trouxe para o nosso caso aqui. Então, pessoal, você tem esse exemplo pronto, inclusive com o Bootstrap, com o CSS dele pronto. Veja que ele tem aqui, ó,
que é mais ou menos aquilo que a gente trabalhou, só que ele tem algumas opções a mais aqui, certo? Mas olha aqui, se você tirar esse cara aqui, ó, Ctrl X, o que tem que fazer, pessoal? Tu tem que fazer o seguinte, deixa eu dar um Ctrl V, Ctrl A, Ctrl C, deixa eu botar isso aqui, ó, Ctrl V aqui dentro. E o que eu indico você, pessoal, para você aprender mesmo, o que eu indico fazer? Por exemplo, veja que esse aqui é o nosso exemplo, ó. Esse aqui é o exemplo original, certo? Sem nada de CSS. Então você já tem um exemplo pronto, que é esse cara aqui, que tu pode fazer o seguinte. Ah, para tu aprender, a dica que eu daria é fazer isso aqui, ó. Por exemplo, vamos vir aqui, colocamos isso aqui, vamos botar só o padding top, né? Ctrl S. Aí tu vem aqui e testa ele. Opa! Deu uma distânciazinha lá. Ah, tu entendeu para que serve esse padding top. Padding bottom superior. Ah, tem aqui o background color, né? Ctrl S. Vamos ver aqui. Opa! Já, enfim, pessoal, aí tu começa a aprender e entender o que faz cada um deles. É isso que eu fazia na época que eu estava aprendendo. Vamos pegar aqui esse form assign aqui, que na verdade é o nome do formulário. Aqui, tá vendo aqui? É exatamente esse nome aqui. Então, se a gente testar esse cara aqui agora, dá um Ctrl S aqui, testar aqui, bom, deixa eu ver, eu acho que eu não botei, né? Form assign aqui, vamos salvar esse cara aqui, salvei. Tá, olha só. Ah, centralizou. Então, o que tu faz aqui? Começa entendendo primeiro o que ele faz. Ó, Ctrl S. O primeiro. Ah, veja que esse primeiro definiu a largura. Vamos ver o que faz esse segundo aqui. Certo? Vamos ver o que faz o segundo. Veja que ele definiu uma distanciazinha. Mas daí tu percebe, mas como assim distanciazinha? Eu não entendi essa distanciazinha. Como assim? Deixa eu dar um Ctrl X aqui. Ó, tá lá em cima. Ctrl V. Padding aqui, como assim, da onde que foi isso aqui? Aí seria interessante você ter um background para você poder entender, certo? Para você poder entender essa mudança que ele fez, olha, que ela tá vendo aqui. Então quer dizer que se eu tirar esse cara aqui agora, tirei aqui e vou atualizar. Ah, agora que eu entendi, é do formulário, é do meu container esse cara aqui, daí tu bota aqui. Aí tu consegue entender. Então, por isso que quando você bota esse fundo aqui, tu começa a entender muito mais. É, muito mais e melhor. Então, vou dar um Ctrl X aqui. Ó, beleza? Aí, você tira esse cara daqui, né? E você acaba não sabendo do que é. Então, tendo aquele lá, fica mais fácil. Tá ok? Então, pessoal, é assim que vocês têm que fazer. E agora, o que é esse margem aqui? Ah, deixa eu ver. Não sei, não faço a mínima ideia. Para que serve esse cara aqui, pessoal? Eu não sei. Você, né? Centraliza. Ó, aí tu sabe que esse cara aqui é para centralizar no formulário, certo? E assim tu vai entendendo. Isso aqui, então, é a largura total, certo? Largura, né? Então, pessoal, é isso que tu faz. E aí, claro, daí o resto que tem aqui, aí você tem que vir aqui. Ah, esse aqui, então, é pro cabeçalho, dá um espaçamento aqui, aqui tem pro checkbox, aqui tem mais um padding aqui para se ajeitar tudo. Então, vamos copiar tudo esse cara aqui e vamos dar um Ctrl C pra gente testar. Veja que, olha como que ele tá. Assim, para mim, já estaria praticamente bom. Ou seja, só com esse exemplo aqui, ó, com isso aqui, ele já praticamente atende o que eu quero. Mas, claro que eles lá... fizeram mais coisas aqui, uma bordinha não sei o que, deram mais uma enfricucada aqui, para ficar melhor ainda. Vamos ver qual foi a diferença que deu aqui. Ó, opa, deu pequena diferença aqui, quase nada, mas enfim, mas deu uma diferença. Então, pessoal, o que tem aqui? Você pode estar usando aqui esse CSS dele, você não usa só isso aqui que eu ensinei na aula passada, que é o principal, tá certo, pessoal? E tá aqui um exemplo aqui de login, que não, você não tem trabalho nenhum para fazer, a não ser vir aqui agora e colocar alguma coisa ali do login, né? Por exemplo, vem aqui, o cara entre com o seu login e senha, né? Entre com login e senha, certo? Aqui então, o placeholder aqui, né? Não, esse aqui é e-mail, aqui então é senha. Senha, certo? Então aqui tem um e-mail, aqui senha, aqui esqueci, né? Enfim, entrar, aí você vai vir aqui
vai colocar o entrar aqui e deu para a bola, certo? Olha só. Aí nós temos aqui um sistema aqui de login e senha funcionando perfeitamente, acessando o show de bola. Tá certo, pessoal? Beleza? Então é só vocês realmente usarem os exemplos, que não tem segredo nenhum. Um abraço, até mais e tchau.